Jogos de PS5, PS4, Xbox, Nintendo Switch, gift cards e vários outros itens da cultura geek vocês vão encontrar na Multishop. E com o cupom BULLDOG5OFF, vocês vão ter aquele desconto cavalíssimo de 5% em todos os produtos da loja. Links na descrição. Fala galera, Buda Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E bem, com uma notícia de última hora que pegou todo mundo de calças curtas, exatamente. A galera do Combo Infinito trouxe um vídeo muito, mas muito do bombástico aqui para a comunidade gamer do YouTube, que a Konami estaria planejando fechar suas portas da sua divisão de games. E bem, vamos falar a respeito dessa notícia, porque caso a Konami realmente esteja fechando as suas portas, a gente também vai ver algo incrível aqui na indústria, que vai ser uma revenda de IPs, uma revenda enorme de franquias famosíssimas da empresa nipônica. Exatamente. É algo que nos choca, já que somos todos aqui, quase todos, né? Grandes admiradores de várias franquias conhecidíssimas e consagradíssimas da empresa japonesa, e temos que falar a respeito desse tema, porque querendo ou não, é algo que vai sim causar um estrago na comunidade gamer. Então, meus amigos, caso vocês queiram saber de tudo isso, já vai deixando seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posso pedir que se inscreve, e não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então, bora lá! Exatamente, meus amigos, a Konami anunciou hoje, no dia 25/1, que a partir do dia 1 de fevereiro desse ano de 2021, irá realizar uma reestruturação dos seus departamentos internos, algo muito grave, dizendo que irá incluir a sua divisão de desenvolvimento de jogos. Entre o plano de reestruturação está o anúncio da dissolução da Production Division 1, 2 e 3. 1, 2 e 3, para melhor responder ao rápido mercado que nos cerca. Esse anúncio levou ao rumor de que a Konami estaria fechando a sua divisão de desenvolvimento de jogos. Uma coisa que a gente já pode deixar, isso daí é claro que não é verdade. Ela não irá fechar por completo a sua divisão de jogos, já que esse é sim o maior faturamento da Konami até os dias de hoje. Sim, ela produz jogos de celulares e, claro, os AAA. Mas a gente também tem um AAA que é muito, mas muito, ó, gerador de din-din pra Konami, que se chama PES. Então, do que se trata isso daí, meus amigos? Bem, essa consolidação anunciada pela Konami é similar ao processo que ocorreu com a SEGA e a Square Enix, anunciado em 2009, e teve efeito já em 2020, no qual diversas divisões internas foram dissolvidas e incorporadas por outras divisões e, claro, até mesmo por outros estúdios. Através do próprio anúncio da Konami, é possível verificar que os antigos diretores da Production Divisions já possuíam cargos compartilhados entre elas, que agora passarão a incorporar as antigas atribuições dessas divisões. O analista de mercado Daniel Armad confirmou que a intenção é ter as equipes focadas em áreas de crescimento da indústria, exato. E essa reestruturação é similar a uma que a própria Konami já havia realizado em 2015. Portanto, não é possível dizer que a Konami irá fechar os seus estúdios. Porém, é muito provável que sim, que a Konami venha a vender algumas IPs importantíssimas nos próximos meses. E bem, quando a gente entra nesse papo, a gente pode estar falando de algo catastrófico. É certo que a Konami hoje, ela foca muito mais em lucro do que em qualidade. A Konami, ela há alguns anos perdeu diversos diretores muito conhecidos pela qualidade de seus jogos, ela perdeu o próprio Kojima nos últimos anos, e isso se deve muito ao presidente atual da Konami, que é um cara que vem dos jogos de celular, os jogos que tem milhares e milhares de microtransações, milhares e milhares de geradores de bufunfa, ao contrário dos jogos de multiplataforma, como PC e videogames, que custam muito e geram um valor X ou Y. Já os jogos de celular, os jogos de máquina em geral, que a Konami produz, eles custam muito menos e geram X, Y, Z, W, tal, papapá, pô. Geram muito mais dinheiro com um investimento muito menor. Eu acredito, sim, na Konami
vendendo algumas IPs, alguns ativos. Não acredito na Konami vendendo um PES da vida. O PES ainda gera muito dinheiro. A gente tem somente duas franquias de futebol atualmente, PES e FIFA. E pode-se dizer que PES e FIFA devem estar no top 10 de jogos que mais geram dinheiro para suas desenvolvedoras, tanto para a EA quanto para a Konami. Só que, atualmente, até o PES vem perdendo o mercado. Até o próprio PES, que rendia antes milhares e milhares e milhares de dólares diariamente para a Konami, vem perdendo espaço porque o FIFA vem abocanhando uma grande parcela do mercado. Então, provavelmente a ideia da Konami deveria ser pegar várias e várias franquias da empresa que estão paradas há centenas de dias, há anos, e claro, colocá-las à venda para gerar capital, investir novamente no PES e, claro, nas suas franquias mobile. Se a gente for pensar no que a Konami tem atualmente para vender, que ela não está fazendo uso, a gente vai falar de coisas gigantescas aqui da nossa comunidade gamer, como Metal Gear, como Castlevania, como o próprio Silent Hill, a gente tem Suikoden, claro, a gente tem vários e vários jogos enormes, os jogos da série Yu-Gi-Oh!, entre outros. São jogos gigantescos que fariam a Konami lucrar centenas de milhares de dólares e, ao mesmo tempo, ela ainda teria, sim, grandes outros títulos que ela vem movimentando muito dinheiro ao longo dos anos. O que eu acho dessa notícia, meus brothers? Bem, eu ficaria preocupado porque, querendo ou não, grandes títulos foram criados na Konami. Só que eu fico menos preocupado com essa notícia pelo fato de que, primeiro, que ela não é 100% certa. Segundo, que a Konami perdeu os desenvolvedores originais de todos esses jogos. A galera original do Castlevania já tá fora de lá. A galera original de Metal Gear já tá fora de lá. A galera de Silent Hill original já tá fora de lá. Então, caso um estúdio como, ou então uma grande fabricante de consoles como a Sony ou a Microsoft comprassem tais jogos, elas poderiam basicamente contratar os desenvolvedores originais e trazê-los de volta para continuar produzindo essas séries. Eu, por exemplo, adoraria ver que Silent Hill voltou a ser produzido pela equipe original ou até mesmo que teve sequência com o próprio Kojima. Eu amaria ver Metal Gear na mão do Kojima novamente e a gente sabe muito bem que isso só pode acontecer caso saia da Konami. Empresas que podem vir a comprar. Caras, eu acreditaria mais na Sony comprando os ativos da Konami. Por que, cara? Tu acha que só a Sony tem dinheiro para isso? Não. Por causa de vários e vários rumores que vêm sendo ditos ao longo dos últimos meses. Onde a Sony teria uma exclusividade já com Silent Hill, onde a Sony está com uma proximidade muito grande com o Kojima, onde a Sony tem já games em desenvolvimento em parceria com a Konami. Mas é claro que a Microsoft, com seu caminhão de dinheiro, não deve ser menosprezada. Porque se a Microsoft quiser, ela não compra um, dois, três, quatro títulos da Konami. Ela compra o estúdio inteiro, a divisão de games inteira da Konami. Deixando de fora, claro, o PES. Mas vejo fácil que ela sim teria condições de comprar todos esses jogos que a gente citou aqui. Todas essas franquias, todas essas IPs. Mas volto a dizer, acredito mais na Sony fazendo isso. Porém, também não vejo a Sony tendo coragem de investir bilhões, como a Microsoft fez com as Zenimax, e comprando todos os jogos da Konami. Até porque tem vários jogos ali, que eles fizeram ao longo dos últimos anos e das últimas décadas, que não tem saída, que são jogos cansados, que são jogos que não tem procura. É claro que, como eu disse, um Castlevania, um Silent Hill e um Metal Gear sempre vão ser procurados, sempre vão ser buscados, sempre vão ser lembrados e sempre vão ser pedidos pelos fãs. Outros jogos da franquia e, claro, da própria Konami não são tão lembrados. Então, caso existisse, sim, uma negociação onde esses jogos fossem vendidos separadamente, essas IPs, aí sim eu vejo como possível. Caso realmente a gente tenha que analisar essas vendas, essas compras, como algo casado, aí eu acho que complica tudo. Essa é a minha visão. Pelo menos é a minha. Entendeu? Caso seja vendido separadamente, vejo empresas como a Sony e a Microsoft super interessadas. Agora, vendidos em pacote vai dificultar a vida das grandes fabricantes e de outras desenvolvedoras que tenham interesse. Lembrando, caras, comprar estúdios desse tamanho não sai barato, comprar IPs desse tamanho não sai barato,
Hoje em dia, a receita da Konami em 2019 foi de cerca de 270 bilhões de ienes. E claro, a sua receita líquida de jogos foi de 50 bilhões de ienes. É muito dinheiro ainda. Então, mostra que a empresa não está tão fraca das pernas como a gente realmente pensa. E por mais que grande parte dessa receita não tenha vindo direto de jogos AAA, caso ela tenha muito dinheiro em caixa por causa dos jogos mobile e por causa do PES, isso vai fazer com que ela tenha mais poder de barganha. Tipo, olha, eu não tô precisando de sua oferta, eu não tô precisando do seu dinheiro para sobreviver. Se vocês quiserem tais jogos, vocês vão ter que pagar tanto. Se vocês quiserem o meu Castlevania, é X. O meu Silent Hill é Y. Vai ter preço lá em cima nessa briga pelos novos exclusivos. Exatamente, é isso que eu penso. Bom, meus amigos, comentem aí o que vocês acharam disso tudo. Vocês ficaram felizes com essa notícia de que a Konami provavelmente irá vender as suas IPs, os seus exclusivos, para as outras empresas? O que vocês acharam disso tudo? Eu espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenha curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreve. E não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo para ninguém. Então, falou da gangue, aquele abraço e fui!